chega. E aí, pessoal, beleza? Voltamos a mais uma gameplay de gato. Jogo do gato. Vambora. Vamos continuar nossa história aqui. A gente tinha achado a Clementine. Não a do The Walking Dead, mas a gente achou a Clementine, que era uma das amigas, uma das extramuros, né? É o pessoal que quer fugir dos muros. Vamos embora. Ela mandou a gente falar com alguém. Vamos ver aqui que o robôzinho vai falar pra gente. Clementine nos pediu pra encontrar o seu contato perto da fábrica. Ele roubou com uma jaqueta bomber e uma corrente de ouro. Vambora, galera. Vamos lá, perto da fábrica. Lembrando, tá? Eu não tô pegando todos os puzzles e todas as coisas aqui, não, tá? No YouTube vocês devem encontrar canais fazendo aí todos os puzzles e tudo mais. Vambora. Perto da fábrica. Vamos pegar refrigerante aqui. Não, não tem como. Olha os caras dançando ali que eu ajudei no vídeo passado. Vambora, galera. Perto da fábrica. Aonde fica a fábrica? Olha o cara dormindo, mano. Vou pular no peito dele. Ô, louco, e aí, maluco? Eita, porra, o gatinho deitou no peito do robô, mano. Olha isso, mano. Caramba, vou printar essa porra. Muito massa, cara. Que gato abusado, galera. Gato mais abusado, mano. Beleza, dormi no peito do cowboy o gato. Tá, cadê? Perto da fábrica. Não é esse cara, né? Tá, peraí, parece que ele tá esperando alguém. Alguém num bar. Vamos no bar, rapidão. Parece que esse cara tá esperando alguém no bar. Olha só, esse cara não tava aqui, galera. Esse cara não tava aqui. Tem que acordar esse... Tá dormindo? Tem que derrubar isso aqui nele? Nossa senhora, vai rolar um acidente aqui. Porra, homicídio. Robocídio, né? Ah, o cara acordou, mano. A gente meio que acordou o cara. Esse cara tava dormindo, ele devia estar trabalhando. Olha só, o cara tá bebaço. Vamos jogar uma sinuca aqui. Vai, gato. Porra, gato. Ah, vai se fuder, gato. Jogou a bola branca na... Porra, gato. Tá de palhaçada. Vamos lá, mano. Olha esse cara, mano. O cara tá bebaço, galera. Será que isso aqui é um secret ou faz parte da história? Eu não tenho a mínima ideia. Ih, olha isso aqui. É proibido música nesse lugar aqui, tá vendo? Estranho. Olha lá, um cara olhando pro outro, ó. Tá, beleza. O contato do... Eles estão ali conversando. O contato da mulher... Não, não é esse cara aqui. O contato tá perto da fábrica. E ele usa a corrente. Não, não é esse cara aqui. Não, não é essa pessoa. Esse robô aqui. Não é esse cara aqui. O único que eu acho que usa corrente no pescoço é o cara da boate, né? Não, não é. Não, não é esse cara. Quem que usa corrente no pescoço que a... Que a... Ele tem uma jaqueta bomber e uma corrente de ouro. É esse cara aqui? Não, não é esse cara aqui. Ah, porra, o cara não me deixa entrar. Tá bom. Ninguém pode entrar na loja enquanto tá repondo o estoque. Tá, então acho que a gente tem que entrar na caixa aqui, né? Sei lá. Será que se a gente entrar na caixa o cara deixa a gente entrar? Vamos entrar. Eu não encontrei ninguém com essas características que a Clementine falou. Será que o cara leva a gente por acidente?
Olha só. Olha. Ah, burlamos o sistema de segurança dos caras, ó. Meu irmão, tu se fudeu. Burlamos o sistema de segurança. Ó, meu território, rapá. Meu território. Tá, o que que eu tenho que pegar aqui? Capacete. Derrubei aqui. Ô, louco, velho. Beleza, a gente cortou o caminho. A gente pode entrar aqui dentro. Entrar aqui dentro foi bom. Entrar aqui nesse lugar aqui. Não, será caixa, desgraçado. Agora a gente pode entrar aqui a hora que quiser. Tá, o que que a gente faz com esse capacete? A gente tem uma jaqueta. Mensagem do contato. Vou mostrar pro robozinho. Tá. Jaqueta bomber e corrente de ouro. Quem tem uma corrente de ouro e uma jaqueta bomber? Será que é pra esse lado aqui? Vamos dar uma vasculhada, galera. Sinceramente, não me lembro, não, mano. Esse cara não tem corrente de ouro, não é ele? Ninguém aqui dentro tem essas características. Ninguém tem corrente de ouro aqui, mano. Não tem essas características, elas não existem. Quer dizer, os personagens não têm elas. Beleza. O acesso ao exterior, blá blá blá, não prossiga. Mesma coisa de sempre. Esse lado não dá pra passar também. Tem robozinhos que vão nos fuzilar. Será que no bar tem alguém? Acho que é no bar, mano. Aqui não é. Não é possível. Deve ser bem no bar aqui. Ou aqui dentro. Eu não vim aqui dentro. Nesse lugar aqui de cortar. Pera aí, o cara tá cortando o cabelo. Não é possível. O robô tá meio que cortando, mexendo no cabelo do outro, mano. Uma barbearia de... Uma ro-barbearia. Barbearia de robôs. Eu acho que esse cara tá no bar. Não é possível. Tem uma jaqueta bomber e cordão de ouro. Não é esse cara. Não é esse cara. Tem que ter uma jaqueta com uma corrente de ouro. Cara, não tem essa pessoa com essa característica que a Clementine fala, não existe. Sinceramente, eu não achei. Estranho, mano. Não é esse cara aqui embaixo, né? Tem corrente de ouro esse cara. Bora. Mas esse cara aqui. O cara não fala nada. Será que esse cara aqui? Não,
Tá, não tem como falar com esse... Tá, é perto da fábrica. Talvez aqui seja a fábrica. Vamos olhar aqui rapidão. Ah, olha só. A NecoCorp é pra lá. Eu tava no lugar errado. Seguinte, galera. Vamos vir aqui de novo. Eu acho que a gente pode abrir isso aqui. Code. Edoc. Ah, tá de trás pra frente. 8542. É por isso que eu não tinha conseguido abrir da última vez. É 8542. Tava de trás pra frente a porra do código. Ah! É isso que tem aqui? É um botão de gato. Beleza. Temos um botão do gato. Tá, vamos descer. A fábrica fica pra cá, então. A gente tem que achar o cara... Olha só. Seria esse cara aqui? Ele tá perto da fábrica? Ok. Ah, galera, tamo aqui então. Não era ali do outro lado. É esse cara! É o cara do jornal! Ah lá! Ok. A gente vai entrar, beleza. Ah, eu já tenho o colete de operário e capacete. Eu já tenho o colete de operário e capacete, ó. Toma. Capacete. Aê, mano. Então eu precisava ter as coisas mesmo. Eu pensei que fosse uma missão secundária. Pegar o colete e o capacete. Ok, pulando essa caixa. Beleza, vambora. Vamos pular na caixa e ele vai levar a gente. Olha que foda, mano. Missão secreta, ó. Missão impossível. Vambora, meu amigo robô. Eu tô curtindo a história desse jogo, pessoal. Comentem aí o que vocês estão achando da história, mano. Lembrando que eu tô postando todo dia às 4 da tarde, hein. Ah, olha só, mano. Entramos na porra da fábrica. E aí? Invadimos? É isso? Tipo, não tem nada pra cá, nada pra lá. Puta porra. Caralho, só um instante. Pensei que o OBS não estivesse gravando, mano. Vai lá, mano. Vira, robôzinho. Vira, robôzinho. Vira, robôzinho. Vira, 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 vira. Vambora, bora, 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 bora. Vou esconder aqui que eu não sei o que tem. Eu não sei se ele vai virar na gente. Aí ele não vira, não. A luz dele fica bem ali pro lado. Pula aqui. Os caras vão subir. Ai, caralho. Ai, caralho. Pronto, entrei. Caramba, consegui. Quase que o robôzinho me pegou. Consegui passar. Caramba, tadinho. Eu tenho que achar as chaves do cara, né? Ok. As chaves do cara caíram lá embaixo, coitado. Como é que eu desço pra ajudar ele? Ah, pera. Aqui é água? Aqui não tem como descer, mano. Tá, como que eu desço pra ajudar aquele cara a pegar as chaves dele? O...
É, de qualquer forma é lá embaixo mesmo, não é aqui em cima. Vai. Dá pra subir nesse canto? Não, não dá. Pensei que eu fosse fazer alguma coisa aqui nesse lugar, mano. Vamos lá. Abrir a porta dali. Olha só, eu vou ter que passar por aqui por causa do robozinho. Pronto, passei. As chaves do carro. Olha só, ai, passei. Nossa, cara. Tem como descer lá? Será? Nossa, será que eu nunca vou conseguir ir para aquele lado ali? Ai, tem água aqui, não dá. Eu miei, acabei atraindo o robô. Não, não atire em mim, não. Não atire em mim, não, robozinho. Fica de boa, robozinho. Fica tranquilovski aí. Eu atraí o robô errado. Ah, matou o gato, velho. Tadinho do gato. Meteram vara de choque no rabo do gato. O gato morreu eletrocutado. Eletrocutado. Vambora. Caramba, mano. Nossa, olha onde a gente voltou, cara. Que jogo, filha da puta. Beleza, eu vou rushar então, tô nem aí. Vocês querem me trollar, né? Embora a chave do cara caiu, blá blá blá. Vamos pegar aqui o diálogozinho. Blá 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 blá, minha chave, pega minha chave, eu sou um robô, eu sou um robô burro. Pra lá não tem nada. Vira pra cá. Vira, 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 vira. Ah, meu Deus do céu. Beleza, vamos passar e passamos. Vou fazer diferente. Talvez a chave a gente encontre depois. Não adianta tentar pegar a chave agora. Pronto, vazamos. Vazamos daqui, meu bom. Meu nobre. Vambora. Olha, cortamos o caminho então. Olha que legal. Beleza, caminho cortado aqui. As caixas servem para se esconder dos robozinhos, pelo que eu percebi. Oh, fuck. Vai embora. Vai embora, vai embora, vai embora. Assassino Euclides aqui, mano. Aqui é o assassino Euclides. Catseia. Catsei. Ah, mano, o cara tá me seguindo. O robô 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 tá me seguindo, galera. Vai embora, robô. Vai embora, porra. Foi embora. Conseguimos, galera. Conseguimos. Veio me seguir, se fodeu. Ei, meu nobre, o cara não fala. O cara não fala, mano. Tá, vambora. Vamos rolar o barril aqui.
E se o laser tivesse do lado errado, o gato ia se fuder, né? Ainda bem que o laser tá do lado do... Ah, beleza. Chegamos aqui na sala onde tá a suposta bateria. Essa é a suposta bateria, né? Que tudo indica. Alder Evitring Indicate. Ligar, desligar. O que adianta? Ah, olha só. Vem você pra cá. Desliga. Ok, olha que fácil, mano. Só um idiotinha não faz um puzzle desse. Já entendi. Tá. Isso aqui é lá. Isso aqui é aqui, ó. Isso aqui é aqui em cima. Desliga. Agora move... Pera, como que eu movo isso aqui pra cá? Como que eu faço pra mover isso aqui? Tá, já sei como é que eu vou fazer. Esse aqui faz o que? Esse terceiro? Eu não sei o que o terceiro faz ainda. Terceiro faz o que, mano? Que não ficou claro aqui o que ele faz. Tá, um abre o vidro e o outro abre o... Um abre o vidro e o outro faz o negócio descer. Eu preciso que um fique aberto e o outro não. Quer dizer, eu preciso que um fique ativo, né? Vamos lá, vamos ver aqui. É, não... É possível, mano. O que que tá acontecendo de errado aqui? Ah! Tinha visto que tinha mais um. Vambora. Eu tinha dito, né? Que o mongoloide não faz o puzzle. O idiotinha não faz o puzzle, né? Vamos pra cá, vem. Pra cá... Fica bem aqui. Estamos quase pegando aqui. Essa é a bateria? Ih, ferrou, mano. Sujou. Mano, vamos correr. Tem que levar a bateria pra Clementine. Nada pra cá. A gente não pegou, nem pegou a chave do cara. Que se foda, né? Vambora. Ui! Olha a cidade, mano. Cidade gigante. Ah, vambora. Vamos entregar a bateria pra Clementine. Se a gente encontrar a chave do cara, a gente volta aqui. Mas por enquanto vamos só entregar a bateria. Não tem nem o que fazer mais. Oh, fuck! A rua foi fechada.
Tem uma operação de busca, mano. Ah, tem robô aqui, cara. Mesmo os robôs de antes. Os robôs sentinelas. Vira, filha da puta. Vira, filha da puta. Vira pra lá. Aí. Vira pra lá. Ele não vira. Ele fica aqui infinitamente. Engraçado. Tá. Ai, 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 ai. Leave me be. Me deixe em paz. Engraçada, porra. Não, cara. Sai daqui, robô. Deixa eu correr. Eu vou correr, eu vou correr, eu vou correr, eu vou correr, eu vou correr. Consegui fugir. Por um pouquinho. Eu consegui fugir. É pelo outro lado que sobe, não é por aqui. Cara, tá todo mundo vindo atrás de mim, ó. Tá todos os robôs vindo atrás de mim. O robô não faz nada. Vamos passar. Vamos pra casa da Clementine. Desce, caralho. Chegamos. Chegamos na casa dela. Vou entregar a bateria, né? Falar pra ela que a gente pegou. Ai. Foi embora. Cadê ela? Okay. Tem quatro coisas e símbolo. Beleza. Tem um aqui. É o PC. PC não tem nada. Quatro coisas. Qual que seria a primeira coisa? Olhar de novo. Primeiro parece ser uma caneca ou um vaso. Não, aqui não tem nada. Tem que ser na ordem, provavelmente. Cadê a lanterna? Tá, por enquanto não é aqui. Provavelmente tem que ser na ordem que ela falou. Será que é isso o primeiro? Ah, esse era o primeiro. Estou com. Beleza, estou com. O segundo é qual? É uma pedra. Já sei onde tá essa pedra. Tá bem aqui em cima, já vi essa pedra.
Tô com o Blazer. Ah, o Blazer é o cara da jaqueta lá, né? Tô com o Blazer. Tá, agora tem essa... esse símbolo estranho. Punilzinho, onde é que tá? Não me lembro de ter visto esse terceiro objeto. Terceiro objeto também não tá aqui. Também não tá aqui. Também não tá aqui. Será que esse terceiro objeto... esse objeto não é um negócio de regar a planta. Não, não é. Não é isso. Terceiro objeto é o quê? Não é uma bike. É óbvio que não é uma bike. Esse terceiro objeto. Será que é o cone? Ah, venham para. Era o cone. Terceiro objeto era. Era o cone. Tá, agora o último que falta é uma lanterninha. Será que é essa lanterna aqui? Qual que é a lanterninha? Eu já vi duas lanterninhas dessa. Uma é essa daqui. E a outra que tá lá dentro. Qual que é a correta? Essa daqui, provavelmente. Mas não tem interação? Não tem interação com essa lanterninha? Não faz sentido, cara. Quero interagir com a lanterninha, pô. Eu já sei qual que é o negócio que eu preciso. Pra gente... Nossa, mano. Não é nenhuma dessas? Tem interação. Ah, tá bem ali em cima. Merda, cara. Olha só. Lá em cima. Eu tô vendo outra lanterna lá em cima. Como é que eu faço pra... como é que eu faço pra subir ali? Tô vendo uma lá em cima. Olha aquilo, cara. É uma. Como que faz? Pra cá não tem como pular aqui. Não é esse aqui também. Olha essa merda, cara. Onde é que eu vou então, se não é nenhum desses aqui? Pra cá não é, pra cá. É aqui em cima, cara. Merda. Boate. Ok, tô com o Blazer, venha para a boate. Isso, mano. Bom, eu vou encerrar por aqui. A gente conseguiu a bateria atômica. Fez uma baguncinha lá na fábrica lá. E a gente se vê no próximo vídeo de gato. Beleza, galera? Tchau. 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 Falou.